Sim, farei, sim. Sim, farei, minha mãezinha. Sim, farei, meu amor. Farei. Farei, sim. Amados filhos meus, eu, Jesus, vosso Salvador, alegro-me por vir hoje com a minha Mãe Santíssima, aniversário das nossas aparições aqui, para vos dizer: grande foi o amor do meu divino coração por todos vós, no dia 7 de fevereiro de 1991, quando aqui enviei a minha Mãe Santíssima. Sim. Naquele dia, o meu divino coração, abrasado nas mais ardentes chamas da minha caridade, enviou aqui a minha Mãe Santíssima. E embora o meu coração temesse que a minha mãe fosse de novo desprezada
como aconteceu em La Salette, em Fátima, em Lourdes, em Trevisan, em Monte Chiari, por tantos e tantos dos nossos filhos, o meu amor falou mais alto, meus filhos. O meu amor falou mais alto por vós. E eu então enviei a minha mãe para que ela vos atraísse para mim, vos atraísse para o meu coração divino. Sim, a minha mãe veio aqui para mostrar-vos o quanto meu divino coração vos ama. No amor da minha mãe, em todas as mensagens e em todas as graças que a minha mãe aqui fez no vosso meio, vós podeis ver e sentir o meu amor. Sim, o meu divino coração amou-vos e enviou a minha mãe a esta terra de Jacareí há tantos séculos, consagrada a minha mãe e minha pertença, para vos mostrar verdadeiramente a grandeza do meu amor. Sim, o meu amor mostrou-se aqui a vós, com toda a sua beleza, com toda a sua profundidade, com toda a intensidade por vós. E diante desse amor, quero que os vossos corações se abram e o aceitem. Aceitai o meu amor, e eu então farei nas vossas vidas maravilhas. Pensai, meus filhos, pensai no amor que eu tive por vós, jejuando no deserto 40 dias por vós. Pensai no amor que eu tive por vós, andando pelas estradas, anunciando o meu reino, anunciando a salvação. Pensai no amor que eu tive por vós, aceitando ser crucificado e morto em meio a acerbíssimas dores por cada um de vós, para salvar cada um de vós. E dizei-me se alguém vos amou mais do que eu, se alguém fez mais por vós do que eu, ó não. Por isso, o meu amor, que tanto fez por vós, de vós só desejo unicamente amor. Só peço amor, só busco amor, só quero o amor. Quando os vossos corações derem-me o verdadeiro e perfeito amor que eu busco, então meu coração divino descansará da sua tão prolongada busca de almas que verdadeiramente me amem. Sim, o meu divino coração quer colocar em marcha os planos de salvação que eu fiz para vós e para o mundo, meus filhos. Mas sem a vossa colaboração, sem o vosso sim completo a mim, meu coração não poderá realizar esses planos. E a vossa salvação não poderá também realizar-se. Dá-me o vosso sim. É só o sim que eu quero e que eu procuro para realizar nas vossas vidas esse plano de amor. Olho para cada um de vós com amor e digo-vos: o meu divino coração amou-vos. Amou-vos com todas as forças do amor divino. E naquele dia bendito, há 27 anos atrás, que hoje celebrais, o meu coração verdadeiramente iniciou o plano de salvação de cada um de vós, meus filhos. Esse plano deve agora realizar-se plenamente, e é por isso que de vós peço apenas o sim amoroso, a entrega confiante e também a obediência dócil de cada um, para que então minha vontade santa se cumpra em vós. Ó, como vos amo, meus filhos! Se eu pudesse, se fosse possível, eu voltaria à terra para morrer na cruz novamente por vós. Mas a minha morte bastou para salvar-vos infinitas vezes e para salvar infinitos mundos. Agora quero aplicar em vós as graças da minha copiosa redenção, mas para tanto quero o vosso sim. Preciso do vosso sim para que então essas graças possam agir em vós
e transformar-vos verdadeiramente naquela obra santa e perfeita que eu quero de vós. Ó, meus filhos, o meu divino coração atraiu-vos aqui, nesse lugar santo das nossas aparições, para aqui realizar em vós esse plano de amor, para que vos cumular das bênçãos e graças do meu divino coração. Desprendei-vos das coisas mundanas e terrenas, para que então o vosso coração seja um coração de pobre e um coração puro, onde eu verdadeiramente poderei entrar com a minha graça transformadora e realizar nos vossos corações a perfeita conversão, a perfeita santificação e a vossa elevação completa até mim, até o meu Pai, divinizando-vos, ou seja, elevando-vos até nós no céu, onde vós recebereis por herança o meu reino e sereis participantes eternamente da minha felicidade e da minha glória. Rezai o terço da misericórdia meditado todos os dias. Esses terços da misericórdia que o meu amadíssimo filhinho Marcos, obedientíssimo a mim e a minha mãe, fez para mim, tocam a fibra mais íntima do meu divino coração. E quando eu ouço vocês rezando, ouço-vos rezando, o meu coração se enternece, se comove, o meu coração perdoa, o meu coração ama, o meu coração abre as comportas e derrama sobre vós todas as graças, todas as bênçãos que estão guardadas nele. Sim, quando vos escuto rezando esses terços da misericórdia meditados, o meu coração se enternece muito mais de amor por vós do que o coração do pai mais amoroso pelo seu filhinho doente, ou o coração da mãe mais extremosa pelo seu filho necessitado de alimento e abrigo. Sim, meus filhos, o meu coração não pode deixar de vos amar quando rezais esses terços. E se quereis verdadeiramente ser irresistíveis a mim, rezai estes terços da misericórdia. Não resisto a qualquer um que peça a minha graça rezando esses terços da misericórdia. Eles são irresistíveis sobre o meu coração. E quando vós os rezais, também vos tornais irresistíveis para mim. Rezai-os, rezai-os, e a minha misericórdia choverá nas vossas vidas. Rezai o Santíssimo Rosário da minha mãe, pois todo aquele que o reza com o amor e verdadeiro desejo de corresponder ao meu amor e ao amor de minha mãe, se salvará. Verdadeiramente, não há alma que eu possa condenar se rezar o rosário de minha mãe diariamente. Nunca mandei um só devoto do rosário da minha mãe ao inferno, porque todos esses devotos sempre se salvam, pois a minha mãe os cumula das suas graças, a minha mãe os abraça com o seu amor, a minha mãe os reveste pouco a pouco das suas próprias virtudes com o rosário. Eles detestam os vícios e as coisas mundanas. Aprendem o gosto pela oração. Com o rosário, eles aprendem a amar as coisas celestes e desprezar as terrestres. Com o rosário de minha mãe, eles sentem a necessidade de me amar, de me consolar, de me obedecer e adorar. E é por isso que certamente todos os devotos de minha mãe se salvam. Nunca, nunca mandei ao inferno um devoto de minha mãe, um devoto do rosário de minha mãe. Por isso, que os pecadores o rezem para que eu os perdoe, que os justos o rezem
para que os conserve na minha graça e amizade e os faça subir cada vez mais na santidade. Que todos o rezem, pois aqueles que rezam o rosário de minha mãe têm o sinal certo da predestinação. Rezem-no, rezem-no, rezem-no. E então eu mandarei o anjo da paz, dar a minha paz à terra, dar a paz ao mundo e às famílias. E finalmente o meu inimigo infernal será esmagado sob os meus pés. E juntamente com a minha mãe, instaurarei no mundo meu reino de amor, de graça e de paz. Eu te abençoo, meu amadíssimo filhinho Marcos. Sim, filhinho. A ti, que nesses 27 anos tens amado a minha mãe, tens me amado com todas as forças de teu coração e tens obedecido a tudo quanto da parte de meu pai temos te comunicado. Sim, um dia, filho meu, eu te direi: vem, bendito de meu pai, entra no reino que te foi preparado desde a criação do mundo. Mas por agora, deves ainda fazer algumas tarefas santas que temos para ti, e deves ainda também um pouco sofrer para espiar os pecados dos seus irmãos ingratos e cegos pelas paixões deste mundo. Os seus sofrimentos trarão muitas almas para o meu divino coração, arrancarão muitas almas das trevas e da cegueira, das paixões e dos pecados aonde eles se encontram presos. Por isso, filho meu, sofre sempre com alegria, com ânimo puro e com boa vontade, certo de que os teus sofrimentos servem para que muitas almas revivam, servem para que se abram as moradas do céu para muitas almas, servem para que muitas almas que já estavam perdidas sejam de novo resgatadas e de novo devolvidas aos braços do meu Pai. Por isso, sofre, ama, reza e espera sempre em mim, pois estarei sempre contigo e nunca te deixarei. És a pedra mais preciosa do meu divino coração. És o meu irresistível. És irresistível para mim, filho meu. E pela tua obediência, por tudo que fizeste por mim e pela minha mãe durante todos esses anos, não posso resistir a nada que tu me peças. Desde que seja da vontade do meu Pai, tudo eu te concederei, tudo farei por ti, tudo moverei, se me pedires. Então, pede, bate, procura a porta do meu coração, as graças para ti e para todos aqueles que amas e aqueles que necessitam. E tudo aquilo que quiseres, eu te darei, pois, como te disse, amo-te. Amo-te como a flor mais mimosa e mais bela do meu divino coração. Amo-te como a pedra mais preciosa da minha coroa. Amo-te, meu filho, como a fibra mais íntima do meu coração. Amo-te com toda a potência do meu divino amor. És irresistível para mim, e tudo aquilo que me pedires será feito. E então, meu coração em ti será glorificado, e o meu nome será conhecido e mais adorado. Também abençoo a ti, meu amadíssimo filho Carlos Tadeu. Fica sabendo, filho, que por ti, na hora da minha flagelação, eu pensei em ti, eu vi-te no meu divino coração e ofereci por ti todas as chicotadas que recebi. Fica sabendo também, filho meu, que o sofrimento de ter tido os meus pés prensados numa chapa superaquecida no fogo, eu ofereci por ti, no calabouço
onde estive preso toda noite de quinta para sexta, eu vi-te muitas vezes em visão e ofereci por ti, especialmente, o martírio terrível de ter meus pés queimados pelos carrascos. Ofereci por ti, primeiramente para expiar todos os anos que andaste longe de mim. Segundo, para manter teus pés sempre na minha estrada, na estrada do bem e da santidade. Terceiro, para manter-te sempre mais unido ao meu coração, tal como as fibras mais íntimas do meu coração. Filho meu, o meu inimigo quis levar-te para longe de mim quando eras novo, também por causa dos maus pastores que não souberam orientar-te. O meu inimigo atacou e quis te levar para longe de mim, mas eu triunfei. A minha mãe triunfou. E hoje estás aqui. És todo nosso e mais ainda serás. Por isso, filho, vê se alguém poderia ter te amado mais do que eu. Vê se alguém poderia ter te desejado e querido bem mais do que eu. Pensa na dor terrível e acerba que senti, tendo os meus pés queimados, e também na dor que senti quando me retiraram as chapas e a sola dos meus pés desprendeu-se deles, ficando colada à chapa. Sim, filho meu, tudo isso foi por ti. Deves, pois, compreender e sentir quanto te amei. Quanto, meu filho, quanto te amei. E fica sabendo que esse terrível martírio eu sofreria de novo por ti, mil vezes se preciso fosse. Mas, como aquilo que sofri é infinitamente suficiente para salvar-te e para provar-te meu amor, fica aqui, atestado para sempre. Quanto te amei, filho meu, e o quanto eu sofri por ti. Isso te mostra quanto és precioso para mim. Só se sofre por quem se ama. Se tanto assim sofri por ti, é para mostrar-te quanto és precioso para mim. Em verdade, eu te digo, eu trocaria mil mundos por tua alma. Eu trocaria mil universos para ter-te junto a mim, filho meu. E verdadeiramente, sempre, sempre te amarei. Nos momentos de dor, de sofrimento, que não te faltarão. Lembra-te sempre disto. Jesus sofreu por mim. Só se sofre por quem se ama. Jesus sofreu por mim. Jesus teve os pés queimados por mim. Jesus teve seus pés dilacerados por mim. Se ele tanto me amou, que posso eu desejar mais que Jesus? Que posso eu temer se tenho o amor de Jesus? Que posso eu esperar e ainda mais desejar que o amor de Jesus, que se deu todo por mim e se sacrificou por mim? Ah, filho meu, pensa sempre nisso, e o teu coração se encherá da perfeita alegria. O meu divino coração está sempre voltado para ti, e a chaga do meu coração, meu filho, está sempre aberta, derramando e jorrando sobre ti sangue e água. Sangue, para te abrasar no meu amor, te inebriar no meu amor. Água, para dessedentar a sede de amor da tua água, para encher-te com as águas vivas do meu Espírito Santo e para te dar sempre cada vez mais toda a efusão do meu divino amor. Vem, vem beber na chaga do meu divino coração todos os dias. Como? Beijando-me. Beijando-me pregado à cruz e entregando-te totalmente a mim. Vem, filho meu, a mim. Vem beijar a chaga do meu divino coração. Vem, para que eu te encha
e te inebrie com o meu sangue e te faça cada vez mais abraçar-te de amor por mim na divina adega do meu amor, do meu divino coração, transpassado por ti. Ah, filho meu, lembra-te sempre dos meus pés queimados por ti, pois eles te falam, te testemunham o grande e ardente amor que tive e tenho por ti. Fica sabendo que a minha Mãe Santíssima, que via tudo do lado de fora, por visão mística, quando viu que eu oferecia por ti, teve o seu amor, teve a sua predileção por ti ainda mais redobrada. Sim, a minha mãe, todas as vezes que vê os meus pés, lembra-se daquilo que sofri por ti. E naquele momento, a minha mãe, abrasada de divina caridade, de amor por ti, redobra as suas graças, pois és o fruto daquele meu grande sofrimento, daquela minha tão acerba dor secreta, que tanta compaixão causou à minha divina mãe. Por isso, filho, nada tema. Já que foste tão amado por mim, jamais deves pensar que serei capaz de te abandonar ou então de te deixar. Não, nunca te deixarei e nada deves temer, pois quem vale tanto assim para Jesus jamais será abandonado por Jesus. Eu te abençoo e abençoo a todos que estão aqui, todos que nestes anos têm amado a minha Mãe Santíssima, têm servido a minha Mãe Santíssima, têm aqui obedecido a minha Mãe Santíssima e têm feito tudo para consolar e fazer conhecida e amada minha Mãe Santíssima. Sim, aos nossos apóstolos que têm lutado para fazer triunfar a minha mãe, agora, nesse momento, dou a minha bênção, dou também a indulgência plenária a todos que rezam o Rosário da Paz da minha mãe, que rezam o meu Terço da Misericórdia e a minha hora todas as sextas-feiras. Agora são apagados todos os anos que vós deveríeis expiar os vossos pecados no fogo do purgatório, e também são cancelados todos os castigos e sofrimentos que deveríeis padecer nesta vida pelos pecados já cometidos contra mim. Sobre todos, derramo agora minha bênção de amor de Dozulé. De Parrelo Hemonial e de Jacareí. Queridos filhos, hoje vocês celebram aqui o 27º aniversário da minha primeira aparição ao meu filhinho Marcos no longínquo ano de 1991. Naquele dia, o meu coração imaculado veio do céu, abrasado de amor, em chamas de amor para derramar sobre vocês e sobre toda a eternidade, sobre toda a humanidade, para levar-vos à santidade que vos conduz, que conduz vocês à eternidade feliz com Jesus, com o Pai Eterno no céu. O meu amor salvou-os quando naquele dia atraiu o meu filho Marcos para dentro da minha matriz, e ali aparecia ele pela primeira vez, inundando o coração dele com a minha luz
para depois inundar os seus corações com a minha mística luz materna. O meu amor salvou-os quando ali naquele momento, falando àquela pobre desconhecida criança, o meu coração derramou sobre ele as primeiras ondas de amor místico e sobrenatural, enchendo, abrasando, sacudindo, tornando-o verdadeiramente ali uma chama incessante de amor que fremitava de amor por Deus e por mim, para através dele também, meus filhos, as mesmas ondas ardentes de amor poderem chegar aos corações de vocês, dispersos por esse mundo mergulhado em trevas e dominado pelo meu inimigo, para atraí-los até o meu coração, para transformá-los nas chamas incessantes de amor que eu vim aqui buscar e procurar. O meu amor salvou-os quando naquele dia, ali, dando à minha privilegiada criança as primeiras palavras de graça e luz do meu coração, eu já abria para todos vocês a estrada luminosa da conversão e da salvação para conduzi-los todos, todos ao reino do meu Filho Jesus, ao reino dos céus. O meu amor salvou-os quando ali naquele momento, falando com o meu filhinho Marcos, eu já pensava em todos vocês com amor, por todos já rezava e por todos oferecia ao Pai os meus méritos, os méritos de minhas dores e lágrimas, para que o Pai atraísse todos vocês até o seu divino coração por meio de mim. Sim, meus filhos, ali, naquele momento, a Mãe do Céu amou os seus filhos com uma intensidade tão grande, com um ardor tão grande, que se fosse fogo natural, teria dissolvido não somente o meu filhinho Marcos, mas também incendiado e dissolvido toda aquela igreja, toda essa cidade, todo esse país e mesmo o mundo. Sim, eu os amei com toda a potência e a intensidade do meu amor materno. O meu amor salvou-os, porque descendo a Jacareí, o meu coração atraiu cada um de vocês para a luz, que é o meu filho Jesus. E nele todos vocês têm a salvação. O meu amor salvou-os, pois com o meu amor eu os tirei do caminho do pecado e da morte eterna e os trouxe para o caminho da graça, para o caminho da santidade, para o caminho da salvação, que é Deus. Ó, meus filhos, vejam o amor dessa mãe que ali, naquele momento, abrasada de amor por cada um, vinha do céu para derramar sobre todos os filhos toda a abundância da misericórdia do Senhor. Sim, a mãe os amou. O amor da mãe os salvou. O amor da mãe os protege. O amor da mãe ainda hoje se doa e se oferece, e com ele oferece a salvação a todos os filhos que aqui a vêm procurar. Sim, filhos meus, aceitai o meu amor, aceitem o meu amor, deixem o meu amor entrar nos seus corações hoje, neste dia, para que finalmente se cumpra o plano divino do Pai, que conduzirá vocês e toda a humanidade à salvação e à perfeita glorificação da Santíssima Trindade. Aceitem o amor da Mãe, no qual os seus corações encontrarão todo bem, toda graça, encontrarão a paz, encontrarão o meu Filho, que nele vive e reina pelos séculos dos séculos, e no meu Filho encontrarão a vida, encontrarão
a eternidade bem-aventurada. Aceitem o amor da mãe e o amor da mãe verdadeiramente nos seus corações fará o grande milagre da transformação do deserto de suas almas e corações num jardim verdejante de glória, beleza e santidade da Santíssima Trindade. Continuem rezando o meu rosário todos os dias, pois com ele, meus filhos, sempre mais farei triunfar em vocês o amor divino, o amor de Deus, o amor da Mãe Celeste. Cada um de vocês que veio aqui, que foi atraído por mim aqui, foi amado de antemão com todo o amor do meu coração. E para cada um de vocês também já foi preparada a superabundância de graças do meu coração. Sim, meus filhos, se preciso fosse, eu voltaria à terra para sofrer tudo de novo que sofri, para salvar a cada um de vocês. Mas, filhos meus, tal não é necessário nem possível. Por isso, olhem, contemplem todas as minhas dores e tudo que sofri por amor a vocês, e digam se alguém poderia ter amado mais a vocês depois do meu filho do que eu. Não. Por isso, filhinhos, olhem para o meu amor, pois olhando para o meu amor, verão o amor de Deus. Eu abençoo a todos vocês, especialmente você, meu amadíssimo filho Marcos. Obrigada a você pelos 27 anos de serviço e obediência ao Senhor e também ao meu coração. Pelo seu cansaço, obrigada. Pelas noites sem dormir, trabalhando e fazendo os filmes das minhas aparições, obrigada. Por tantos dias passados no trabalho extenuante, cansativo, desgastante, fazendo as centenas de rosários meditados para mim e para salvar os meus filhos. Obrigada. Por tantos e inúmeros dias passados no trabalho extenuante, desgastante, gravando as horas santas de oração, fazendo para os meus filhos as trezenas e as setenas. Obrigada. Por tantos sábados, domingos e outros dias consumidos, fazendo cenáculos para mim de 8, 10 ou mais horas de oração, tudo para salvar as almas dos meus filhos, para abrasá-los com a minha chama de amor, para ensinar a eles o caminho da santidade, deixando o teu descanso, deixando o teu lazer de lado. Obrigada por tudo, pelas calúnias, pelas difamações, pelas traições, por todas as feridas recebidas no seu coração, por minha causa, por causa do meu nome e do nome do meu filho. Obrigada. Obrigada, filho meu, por toda a cruz levada e carregada durante todos esses anos, com amor e no amor, para salvar os meus filhos. Obrigada. Tantas quantas foram as almas e forem ainda as almas salvas por tudo que você fez, tantas quantas serão as coroas de glória que te darei no céu. Seja, pois, feliz, porque na terra ninguém mais recebeu o que você recebeu do meu coração e do coração do meu filho. Tantas mensagens, tantas revelações, tantos dons e tesouros do meu coração. Seja, pois, feliz, filho, porque verdadeiramente o seu nome ressoa no céu todos os dias nos lábios daquela que te amou e te escolheu. Todos os dias o teu nome ressoa nos lábios daquele Senhor
que morreu por ti na cruz, por você na cruz, e que me enviou para tomar a sua mão e te guiar e conduzir pela estrada luminosa da santidade. Alegre-se, porque todos os dias o teu nome ressoa nos lábios daquele que te criou com amor, ele que te chama de meu filho, minha esperança e minha alegria. Sobre você desce agora a minha bênção particular e materna, e também sobre você, meu amadíssimo filho Carlos Tadeu, eis agora a mensagem mensal que te dou. Filho meu, alegro-me por ver você hoje aqui, no lugar eleito das minhas aparições, celebrando com o filho que eu te dei os 27 anos das minhas aparições a ele. Alegre-se, filho, porque o seu nome estava escrito no meu coração imaculado naquele dia 7 de fevereiro de 1991, quando apareceu meu filho Marcos pela primeira vez. Sim, eu vim por amor a todos os meus filhos, mas especialmente também por amor a você. Alegre-se, porque porque o teu nome ressoa nos meus lábios e nos lábios do meu filho Jesus todos os dias com amor. Você é o consolo do meu coração e o consolo do coração do meu filho. Sobre você repousam muitas esperanças dos nossos corações, e sei que não seremos decepcionados. Filho meu, avante, não desanime jamais, sobe cada vez mais para o céu, desprendendo-se das coisas da terra, desprendendo-se de todos os afetos das criaturas, para que verdadeiramente seu coração possa ser enchido com as chamas do divino amor do Espírito do Senhor. Sim, filho, eu desejo que nesse mês de fevereiro, junto com tudo que te pedi, você mostre, fale aos meus filhos das mensagens que eu dei em Rite e também nas mensagens que eu dei em San Damiano. É preciso que os meus filhos da minha querida Ibitira e também das outras cidades próximas conheçam essas minhas aparições para me desagradar, para me consolar e para também tornar conhecidos os apelos que eu fiz naqueles lugares. Eu confio, filho, que através de você, finalmente, terei o retorno de todas as mensagens que dei nesses lugares e receberei, finalmente, dos meus filhos a correspondência e o amor que tanto desejo. Quero também que nesse mês você medite muitas e muitas vezes no capítulo número 4 do terceiro tomo da minha vida, Mística Cidade de Deus. Ali você encontrará muitas luzes para você. E também, meu filho, medite muito, muito na carta, na primeira carta do meu apóstolo, do apóstolo do meu filho, São João. Ali você conhecerá também muitas luzes que estão preparadas e reservadas para você. Nesse mês da minha chama de amor, vou derramar a minha chama de amor profusamente sobre a sua alma. Abre-me sempre mais o seu coração. Reza sempre mais, filho. E também fecha a porta dos sentidos do seu coração sempre mais para aquilo que é terreno e abre sempre mais para aquilo que é celeste. Mortifica sempre mais o teu pensar, o teu julgar, o teu julgar para que, segundo as minhas luzes, possas ver, julgar, considerar e amar. Deixa também, filho meu, para trás
tudo aquilo que ainda restou deste mundo, que em breve desaparecerá, para que verdadeiramente em você, sempre mais a minha chama de amor, possa encontrar liberdade para agir e te abraçar. Já não tens quase nada do mundo em você. Faltam apenas pequenos grãos de terra que eu quero tirar, que eu quero consumir no teu coração e fazer, filho, com que verdadeiramente seu coração se transforme no templo vivo do Espírito Santo, no sacrário do Divino Coração de Jesus e no meu jardim de delícias e de amor. Amo-te muito. E fica sabendo, filho, que no Egito, quando eu estava lá com o meu esposo José e o meu filho Jesus, certo dia, fomos cercados por alguns vizinhos nossos, incitados por Satanás. Não havíamos feito nada de mal, mas eles, que nutriam certa indiferença e ódio por sermos forasteiros, e também instigados pela antiga serpente, que queria descobrir se o meu filho Jesus era mesmo o Messias e se eu era a mãe do Salvador, instigou aqueles moradores contra nós. Eles apedrejaram a nossa casa e intencionavam mesmo queimar-nos, ateando fogo em nossa habitação. Naquele momento, entreguei-me confiantemente ao Senhor para sofrer tudo o que Ele quisesse e mesmo morrer se fosse sua divina vontade. Fui favorecida com uma visão de altíssima ciência. E nesta visão eu te vi, filho meu, no futuro, servindo-me e servindo ao meu filho. E então ofereci-me prontamente ao Senhor para morrer por teu amor, para que tivesses a graça de ser verdadeiramente servo santo, fiel e bem-amado do Senhor. O meu divino filho respondeu-me: minha mãe, basta o teu desejo de morrer por ele. Não nos queimarão, porque ainda não é chegada a minha hora. Mas o meu divino coração alegrou-se por ter desoferecido a tua vida com tanta generosidade por aquele meu servo, que muito me consolará nos tempos finais que precederão a minha segunda vinda. Sim, filho meu, ofereci por você aquela grande aflição e o temor, a dor de ver talvez meu divino filho morto e com meu esposo José. Não me importava comigo, mas sim com eles. E a grande dor que senti ao vê-los em perigo de vida transpassou-me o coração de tal forma que se eu pudesse transmitir essa dor a você, você morreria instantaneamente. Quero que você saiba que essa grande dor eu a ofereci por você, filho meu, porque te amo como a pérola preciosa do meu materno coração, pérola que guardo com ciúme no cofre do meu coração imaculado, pérola que cada dia mais embelezo e faço dobrar em beleza e valor diante dos olhos da Santíssima Trindade, pérola que vou oferecer ao meu filho Jesus no dia do seu triunfo, como presente e o dom mais precioso do coração daquela que te cultiva todos os dias na oração e no silêncio para te dar ao Senhor como a primícia mais bela de sua vitória. Eu te abençoo, filho meu, e saiba que nunca te deixarei. Mamãe, que tanto sofreu por você, nunca abandonará, nunca te abandonará, pois você é um filho e o fruto das minhas dores. Eu te abençoo com amor.
reza nos cenáculos o terço do Espírito Santo, pedindo sempre mais os seus dons, para que você e também os meus filhos cresçam no conhecimento e na sabedoria que forma os santos para a maior glória do Senhor. Eu te abençoo e abençoo a todos os meus filhos amados aqui, de Lourdes, de La Salete e de Jacareí. Querida Mãezinha do Céu, a Senhora pode tocar nessas imagens e textos que fizemos para os vossos filhos?
homem já disse: onde quer que um desses terços, escapulários e imagens cheguem, ali eu estarei viva, levando as grandes graças do Senhor. A todos, eu abençoo novamente com amor e deixo a minha paz. Obrigada. Obrigada aos meus escravos de amor por todo o amor e serviço feito a mim. Obrigada por terem renovado o sim de vocês, que muito consolou o meu coração. Obrigada a todos os meus filhos por terem vindo, por divulgarem minhas mensagens, fazerem os meus cenáculos e os meus grupos de oração. Em vocês, meu coração encontra consolo, carinho e amor, sempre. Obrigada. Sobre todos, desça agora a minha abundante bênção materna. Fiquem na paz do Senhor.